fechado, seu moço? Quebra. Aí desse jeito aí vai subir a temperatura com força aqui. Vai subir subindo. Não tem como não subir a temperatura desse jeito não. Quer pegar já já. Vai pegar já já. Tem que dar uma esticadinha aqui nessa moto. Foda que eu tô com pneu liso, galera, atrás. Aí não vai rolar não, mano. Vou botar pra incendiar aqui, vai dar errado. E o chiadeiro pra vocês vão ficar, vai ficar foda também. Porque tá sem a, o microfone externo. Vou botar um 650 aqui. É. Dá pra andar com sensor assim, pai? Sensor? O TPS dela tá ruim. Tá. Ou 8 ou 80. Aí se abrir, ó. Aí tá massa aí, viu? Tá quase. Show, 8 ou 80. Não tem nada. Hã? Não tem nada aí. É.